Iniciando nesse momento a reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito 01/2014. Peço a todos que desliguem os celulares e não possa atrapalhar o trabalho. Bom, esta comissão tem como objetivo investigar e apurar supostas irregularidades na Secretaria de Educação do município de Jutiba. A reunião de hoje tem como objetivo colher o depoimento de algumas pessoas que podem contribuir com esclarecimento acerca do objeto que se trata. Esta comissão esclarece ao depoente que está sendo ouvido na qualidade de testemunha, e que, em razão disso, tem o dever de falar a verdade, conforme dispõe o artigo 203 do Código de Processo Penal. Ressalvo também que prestar depoimento falso é crime, conforme diz o Código Penal, o artigo 342. Fazer afirmação falsa ou negar ou calar a verdade, como testemunha, perito, tradutor ou interno, ou processo judicial, policial ou administrativo, em juízo arbitral. Registrando, contudo, que a comissão também garantirá o direito de recusa à autoincriminação, pelo que poderá o depoente valer-se do direito ao silêncio, sabendo que, em todo caso, ao depor, estará obrigado ao dever de dizer a verdade. Solicito a assessoria que providencie a qualificação do depoente. Peço que responda as perguntas no microfone, pois a oitiva está sendo gravada. Caso tenha dúvida quanto ao questionamento, fique à vontade para pedir que faça a pergunta novamente. Esclareço aos senhores que, primeiramente, os membros da comissão farão as perguntas. Serão dirigidas ao presidente. Após esgotar as perguntas pela comissão, abriremos a oportunidade. Se porventura algum vereador aparecer e quiser fazer pergunta, também terá o direito de fazer as perguntas. Agradeço desde já, em nome dessa comissão, o senhor ter comparecido a essa oitiva, pois está, de uma forma, contribuindo com o nosso trabalho. Osmael Rodrigues Pereira. O senhor é funcionário da prefeitura? Sou. O senhor é membro de qual conselho municipal? Sou membro do Conselho Municipal de Educação, atualmente presidente. O senhor poderia, como funcionário municipal, nos dizer o local que o senhor trabalha? Sou professor concursado de educação fundamental. Sou lotado na escola Camilo Pinto de Moraes, presidente da Secretaria Municipal de Cultura e Educação. O senhor poderia nos relatar quais as irregularidades que foram encontradas pelo Conselho Municipal de Educação, do qual o senhor é presidente?
Algumas que foram constatadas foram pagamento de horas extras a alguns funcionários. Também foi visto a entrega de alguns materiais fora do padrão pedido. E a gente, o Conselho questionou, além disso, a falta de pagamento de fundo de garantia de alguns funcionários da educação. Após a abertura dessa CPI, a Comissão de Educação teve alguma resposta ao questionamento feito para a Prefeitura? Bom, eles sempre tutelaram algum prazo, acima de 20 dias. Tivemos algumas respostas, como a situação ia se ajeitando ao longo do tempo. Com relação à questão do material, foi falado que iam comunicar a empresa para ver o procedimento. Bom dia. Essas respostas atenderam às expectativas do Conselho? Bom, no primeiro momento, não, devido à situação de não ter prazo para a troca desse material, né? Então, falaram que iam comunicar a empresa e tudo mais, porém, não deram prazo de X dias ou de tantos dias para ter essa medida providência. Com relação às horas extras, meses depois não houve a suspensão, o que a gente pediu é que, se houvesse a suspensão total, é que houvesse a situação de estorno àquele funcionário. E com relação ao fundo de garantia, não. Só houve a amostra de 2 meses aqui e só. O senhor falou de algum material. O senhor sabe nos informar sobre as carteiras adaptadas, já foram substituídas, as mamadeiras, pratos e copos? Bom, as carteiras, elas foram recolhidas das unidades escolares, mas não tenho conhecimento de troca nenhuma. Em relação às mamadeiras, foi dito numa das reuniões que houve a aprovação das mamadeiras de plástico, mas também não foi constatado se houve entrega ou futura substituição. E com relação aos pratos e copos, a Secretaria nos informou que a empresa veio e se propôs a fazer as trocas também, não deu prazo dessa troca. Ismael, o senhor poderia novamente falar sobre as mamadeiras, os pratos e os copos? Bom, as mamadeiras em uma das reuniões, a alegação é que foi licitada uma mamadeira de vidro e veio uma mamadeira de plástico. Aí houve a fala de que as mamadeiras teriam sido aprovadas pela responsável. Então, não sabemos se foi entregue ou se houve a real troca. Com relação aos copos, às canecas de vidro e aos pratos, a secretaria afirmou que a empresa se propôs a trocar o material, só que não deu um prazo para essa troca. O
senhor poderia nos dizer quem passou essa informação? Dentro do conselho, os membros são compostos por representatividades. No caso da secretaria, a representatividade são as supervisoras Santina e Fabiana. Quanto ao FGTS, vocês têm alguma informação se a situação dos recolhimentos já foram regularizados? Também não temos. Tanto é que houve reunião do conselho ontem e novamente foi enviado o ofício solicitando a apresentação das guias. Quanto ao pagamento de horas extras a funcionário da educação, é comum? Ocorre com frequência? Bom, não na parte que foi questionada. Pagamento de frequência de horas extras, nós temos conhecimento, é funcionários que fazem transporte, no caso, motoristas e monitores. O que foi feito um pagamento de hora extra e questionado foi a membros da secretaria da escola. E aí não é comum, né, esse tipo de pagamento. O conselho tem conhecimento de como é feito o controle de frequência desse funcionário e quem é que autoriza o pagamento? Quais funcionários? Os que recebem a extra? Bom, o controle de frequência das unidades escolares é feito através de livro ponto pelos diretores de escola. Com relação ao transporte escolar, acredito eu que seja o chefe da seção de transporte que faz esse controle. O senhor saberia nos informar quem identificou que as cadeiras não vieram com regulagem e quem foi responsável pelo recebimento desse produto? Bom, quem houve a verificação através da nota de empenho que o conselho requereu, e ela veio com uma descrição e as carteiras que chegaram nas escolas não tinham o mesmo tipo de padrão. O funcionário que recebeu, nós não temos a vista dentro da nota de empenho. Então, acreditamos, conforme a palavra dada da secretaria, que o material foi entregue em vários pontos. Então, houve vários funcionários que houveram esse recebimento.
também na ata da reunião do Conselho da Educação realizada no dia 16 de julho de 2014, foi mencionado que constaram notas, preços muito acima do mercado. O senhor se recorda quais os produtos que estavam sendo se referindo? Ata do dia 16, foi feito o levantamento de produtos que constavam com alto preço além do mercado, foram luva de açougueiro, escorredores de macarrão, notebook, garrafa térmica, entre outros. Quando o Conselho questionou a Secretaria, qual foi a resposta da... O Conselho questionou a Secretaria e pediu para as pessoas responsáveis pelo Departamento de Compra fazer as explicações. As explicações foram feitas, foram que isso é comprado através de um lote fechado, determina-se X valor, supostamente cotado, e as empresas vêm e fazem os seus lances. Após algumas negociações, fecha-se o valor. E, com esse valor dentro do lote, distribui-se os preços para os produtos. Foi essa a explicação. Por favor, o senhor pode repetir novamente para nós os itens que o senhor tem em relação ao superfaturamento? Não acredito que seja superfaturamento, presidente. Eu disse um sobrepreço acima, muito acima do valor de mercado. Os itens mais vistos, assim, do preço elevado foi o notebook, a sua configuração, a luva de açougueiro, garrafa térmica, corredor de alumínio. E em relação ao pagamento da LDA, difícil acesso, sabe dizer se foram sanadas as irregularidades? Irregularidades da LDA, não estou ciente do ocorrido. Então eu peço para casa que posso, senhor Ismael, com a vontade. Essa daí já foi ajustado porque esses funcionários, professores, às vezes trocam de unidade escolar. Outra troca da unidade escolar, porém o sistema não identificou naquele momento de pagamento. E após o apontamento do conselho, houve a retificação.
Senhor Manuel, o Conselho tem conhecimento do uso do veículo da equitação por outros departamentos para uso pessoal? Não, o que o Conselho tem são algumas denúncias do uso pessoal, não, mas a denúncia é que veículos da educação tenham sido usados por outros departamentos. O que o Conselho pediu foi a justificativa da Secretaria, bem como quem paga o uso desse transporte e sua manutenção fora do uso restrito da educação. Mas não estou ciente, não tenho indicações de uso pessoal. Eles trazem à tona a dificuldade desse órgão, né, que é um órgão composto por uma comunidade escolar, constitucionalmente existe para ter controle social sobre os gastos públicos. E esse controle ele se dá à medida que há transparência no exercício da gestão pública. E essa transparência é que a gente não viu. E que resultou, do meu ponto de vista, nesses relatos apresentados à Câmara Municipal. Isso também é condizente com, por exemplo, a falta de respostas a requerimentos que nós fazemos aqui na Câmara. Então a gente percebe que há uma barreira no sentido de oferecer a transparência naqueles gastos públicos. Eu gostaria de saber, o senhor, enquanto presidente do Conselho, que deve receber, o Conselho é uma referência para professores, trabalhadores da educação, a preocupação em relação a grandes contratos, como foi relatado, a questão de aquisição de materiais, a questão da utilização dos veículos da educação. Nós temos um contrato de transporte que representa um valor significativo. Nós tivemos recentemente uma empresa que foi contratada para gerir esse transporte, que é uma empresa que dificultou a nossa fiscalização. Então, eu gostaria, professor Osmael, que o senhor pudesse relatar ou dizer, diante do trabalho do Conselho, se essas minhas impressões, o senhor concorda ou não dessa dificuldade da transparência que gera esses questionamentos, e se o Conselho tem essa preocupação com esses outros contratos de combustíveis, transporte escolar, da educação do nosso município. Bom dia, Pedro. Sem dúvida, os membros do Conselho, desde quando a gente assumiu em 2014, a nossa preocupação é promover a melhoria da qualidade. Sabemos que a educação, dentro do município de Curitiba, ela apresenta pontos importantíssimos. Tanto é, já visto o IDEB de Curitiba, que chegou a 6 pontos, que não é fácil você ser um professor
o esforço que cada educador faz para suprir as necessidades. E o Conselho, ao assumir em 2014, nós tomamos como ciência e como ferramenta a transparência, a busca da melhoria cada vez mais da qualidade da educação. Nosso município é um município pobre, carente de várias coisas, e sabemos que a educação é um refúgio para essas crianças terem um futuro melhor amanhã. Diante dessa situação, toda vez que éramos apresentado algo que poderíamos identificar como problemas, não digo nem irregularidade, mas problemas, que as irregularidades são os senhores que vão identificar através do processo, nós pedíamos, através de ofício, até que eu tenho o livro aqui composto dos ofícios, à disposição da comissão, de pontos que nos eram passados de importantes. E nossa reunião é mensal, toda terceira, quarta-feira do mês. Um mês era de manhã, um mês era tarde, para facilitar também, porque o conselho é serviço voluntário, cada um tem o seu serviço, as suas responsabilidades, e faltar o serviço não é uma coisa fácil. E muitas vezes passavam-se os 30 dias e vinha a justificativa de mais um prolongamento de prazo. Então, as informações sempre eram difíceis. A secretaria, através da, como eu disse, a pessoa que é membro do conselho, como representante da secretaria, sempre foi solícita, sempre teve à disposição para explicar. Só que a explicação de fala é muito difícil. O que a gente precisa são de documentos. E muitas vezes esses documentos, eles demoravam para chegar ou não chegavam a contento. Tanto é que, como eu disse anteriormente, os ofícios muitas vezes vão se repetir no pedido de situações. Com relação aos gastos, e esse foi um apontamento muito grande, se nós somos um município relativamente com dificuldades financeiras, esse dinheiro tem que ser muito bem trabalhado, muito bem aplicado, muito mais que a própria casa da gente. Nós, dito todos, nós somos amigos de família e sabemos o quanto é difícil sustentar uma casa. E eu acredito que quem trabalha com dinheiro público tem que ter esse mesmo temor. Um dinheiro muito difícil, tem que ser muito bem aplicado. Então, conforme falei com o questionamento do senhor presidente, Jusinei, alguns produtos com sobrepreços muito acima do valor do mercado. E as justificativas que feito pacote fechado, que isso é uma prática, que as empresas participam, mandam as suas negociações, eu até entendo e acredito nisso daí. Eu acredito também que há que ter bom senso para não abusar desses valores. Esse abuso de valores é complicado, porque é um dinheiro que é do público, é da educação. Com relação à minha preocupação com o uso do veículo, foi justificado que as secretarias que utilizavam esse veículo pagavam-se o combustível. O controle, nós não temos esse acesso, né? Não tivemos esse acesso. Então é tudo a acesso da secretaria. Com relação ao transporte escolar, o conselho recebeu documentos relativos a 2013, que também está avaliando. Nós temos um contrato de 2013 em mãos, vimos lá que é R$1,68, estamos vendo as cláusulas, e sabemos que a grande dificuldade de transporte no município, que é rodado por estrada de terra, que a manutenção é precária, a manutenção do veículo é muito difícil, e que muitas vezes, essas crianças são prejudicadas por intempéries e tudo mais. Então, o conselho, a partir desse mês e dos próximos, está visualizando essa parte do transporte. Temos denúncias,
temos várias denúncias de superlotação, de problemas no transporte, que a gente, como eu disse, como é um serviço de voluntário, a gente despendia tempo, muitas vezes não dá para fiscalizar em loco. Acredito eu que essa comissão tem um grande poder neste momento de verificar, apurar, fiscalizar e apontar várias dessas irregularidades em loco mesmo, vendo a chegada e a saída desse transporte, vendo como que são transportadas essas crianças, se tem as condições reais de segurança para essas crianças. Vocês, como autoridades do município, fiscalizadoras, é que tem muito mais poder. Nós temos o poder de apontamentos. Tanto é que o Conselho veio à Câmara para pedir o apoio dessa transição de documentação que, às vezes, não nos chega a bom tempo. Na questão do transporte dos veículos, nós recebemos também um ofício onde o secretário afirmou que os veículos da educação são utilizados para outras secretarias, no entanto, custeado pelas mesmas. Houve também uma resposta do secretário em relação aos questionamentos referentes aos superfaturamentos, aos indícios de superfaturamentos ou valores praticados acima do mercado. Ele disse que não havia nenhum representante da secretaria e que isso era responsabilidade da Secretaria de Administração, que faz as licitações. O que me parece, e eu gostaria de saber do presidente da comissão, é que acho que o controle, as decisões importantes da educação não são tomadas na educação. O senhor tem essa mesma impressão? O senhor até relatou que o membro da secretaria, o conselho, é bastante solícito. No entanto, algumas questões não dependem da secretaria. Há essa impressão também de que as coisas da educação não são decididas pela educação? Com relação ao ofício, eu também tenho aqui, como eu disse, à disposição da comissão, o mesmo ofício de resposta do secretário em relação ao uso de veículos, que o uso de veículos faz parte do atendimento aos munícipes. Com relação à questão de compras, eu entendo e até propus algumas vezes que, como a Secretaria de Educação é ordenadora de despesa, eu acharia que essa secretaria deveria ter um departamento de compras próprio da Secretaria de Educação. Porque o secretário é ordenador de despesa, ele é o responsável, ele responde civil e criminalmente por essa ordenação de despesa. Então, acho que se ele responde a tudo isso com uma grande responsabilidade, o departamento de compras da educação tem que ficar aos olhos da educação. Isso é uma opinião minha, que eu acho que a secretaria não pode, ela tem as suas necessidades próprias, particulares, ela tem a sua própria receita e ela deveria sim ter o controle dessa situação. Com relação ao seu, acredito que as decisões da secretaria não ficam a cargo da secretaria? Acredito que não. Acredito que o secretário, juntamente com a sua equipe, tem ciência e condição de saber. O que talvez tenha ocorrido, e acredito que seja uma falha, foi que também há um departamento separado de compras. E acredita-se que esse departamento faça as devidas compras conforme a sua competência. O
gostaria de solicitar para fazer parte dos documentos da CPI, esse livro de ofícios do Conselho Supremo. Posso enviar as cópias? Tá? Ainda continuando, para a gente entender essas questões e o papel do Conselho e essas questões dessas compras que têm chamado bastante atenção na apuração dos documentos. O Conselho Municipal, ele é consultado sobre a aquisição, quando se vai fazer a aquisição de algum tipo de material, equipamento, coleções de livro, há uma consulta formal ao Conselho? Não, não existe essa consulta. E eu acho que, nesse momento, o Conselho não tem essa prerrogativa para a situação de consulta. O que o Conselho vai fazer, mediante a compra que foi realizada, é averiguar o gasto, se esse gasto foi a contento e tudo mais. Eu fiz essa pergunta porque, por exemplo, na saúde, quando algum equipamento ele é feito a solicitação de compra, precisa passar pelo Conselho. Para o Conselho avalizar a real necessidade e as condições daquele equipamento. O senhor, como professor, tem conhecimento que se na hora de se decidir por adquirir algum tipo de material ou como coleções de livros, como nós vimos que foram adquiridas, houve uma consulta a professores, a comunidade escolar? Que eu tenha conhecimento, não. Senhor Ismael, o senhor também foi secretário da educação. Eu gostaria de saber por quanto tempo o senhor ficou na educação? 30 dias. O senhor chegou a fazer parte de nenhum pedido de licitação? Não, nenhum pedido de licitação. O senhor se lembra o período que o senhor ficou nesse 30 dias? De 1º de janeiro de 2013 a 30 de janeiro de 2013. Completo, assim,
para a funcionabilidade, mas não completo na sua estrutura de quadro administrativo, porque achávamos que não havia necessidade, não era bom tempo. E durante os 30 dias, nós estávamos começando uma nova administração e tomando ciência de tudo aquilo que havia necessidade. E creio que em 30 dias não houve um tempo relativamente hábil para tomar consciência de todo o organograma. Mas tínhamos consciência de que transporte tinha que abrir um novo estudo para logística. Tínhamos que ter consciência que as escolas precisariam de uma estrutura maior de manutenção. Havia algumas necessidades que precisavam ser supridas, de reformas e tudo mais. Tínhamos noção, devido à exposição do memorial, que tinha que ter alguns planos a serem feitos e alguns procedimentos que precisariam ser tomados, como avaliação e processo de renovação de metodologias de educação. Essas foram as coisas principais durante os 30 dias. Eu acho que o senhor já me respondeu, mas gostaria de perguntar novamente. A Comissão de Educação se reporta a quem na Prefeitura quando identifica qualquer irregularidade? Todos os ofícios são encaminhados ao Secretário de Educação para que esse, junto ao Poder Executivo, tome as devidas providências. Houve algum encaminhamento direto ao prefeito do conselho? Não, não houve diretamente ao prefeito, não. Como que é o atendimento do secretário para responder às questões do conselho? Existe alguma dificuldade nisso? Não, sempre os prazos que eu falei, em torno de 20 dias a 30 dias, os ofícios são encaminhados ou com uma resposta ou com um pedido de prolongamento de prazo, se o documento não depender exclusivamente da secretaria. Quando o documento depende exclusivamente da secretaria, ele vem no prazo determinado. O Conselho considera que tem as suas atividades prejudicadas pela relação com as informações, ou seja, o Conselho poderia estar atuando de maneira melhor e contribuindo mais para a educação? Sim, essa contribuição poderia ser muito maior. Não temos prejudicados. Propriamente não seria. Seria apenas obstáculos a mais que demoram a ser analisados, a tomar decisões que poderiam ser mais agilizadas. E esses obstáculos, eles poderiam afetar hoje? Nós poderíamos ter uma educação de melhor qualidade se essa sintonia fosse maior, melhor, com uma gestão pública? Olha, acredito que a contribuição do Conselho seria muito importante. Conselho, mas como você mesmo, o senhor no setor, faz o elo de ligação entre a sociedade civil e o poder público. Acredito eu, sim, que poderia ter mais agilidade, melhor a aplicação dos recursos, um planejamento muito mais fino para a educação. Após a abertura da CPI, senhor Ismael, o
como foi o relacionamento prefeitura e conselho? A Secretaria de Educação, eu falo. Melhorou, piorou? Eu posso dizer lá perto? O relacionamento, eu acho que manteve-se o mesmo. Apenas houve, talvez, pela situação de burocracia, de ocorrências, um esfriamento. Mas as reuniões aconteceram de maneira tranquila, continuamos enviando os trabalhos, eles continuam nos relatando aquilo que faz parte da Secretaria relatar ao Conselho. Apenas houve uma ordem mais burocrática do tratamento. Senhor Ismael, talvez o senhor também possa nos ajudar. O senhor tem conhecimento se a entrega da merenda é realizada pela empresa fornecedora diretamente nas escolas? Presidente, tem um conselho especial da merenda, que é o Caio. Ele poderia explicar muito melhor para o senhor, porque aí o que nós temos conhecimento é que as licitações da merenda escolar, dentro do processo de contratação, um dos pontos, requisitos básicos dessa nova situação e por pedido da responsável, é que seja entregue ponto a ponto, ou seja, nas escolas, a empresa tem que entregar. Se é realmente a empresa, eu não tenho ciência, isso é o Conselho de Acompanhamento da Alimentação Escolar que tem mais controle. Gostaria de saber como que o Conselho avalia a qualidade da merenda hoje. Olha, a alimentação in natura que a Prefeitura fornece é muito mais saudável. Acredito eu que a nutricionista ela tem se preocupado bastante com essa qualidade, né? Eu entendo que tem alguns problemas de burocracia nas entregas, talvez, em alguns momentos, mas eu acredito que a pessoa responsável pela alimentação, pela nutricionista, ela tem buscado cada vez mais uma situação de melhoria. Em relação a, como eu falei, com relação a essa situação de alimentação, o CAI fica muito mais confortável de responder do que o Conselho Municipal de Educação. Perguntas preparadas pela comissão já estão sendo acabadas. Porém, eu sei que o senhor é da Escola Altamira de Moraes e chegou até nós, até mesmo em visita, sobre o caso Vitória. O senhor gostaria de relatar alguma coisa que pudesse nos ajudar ou deixar ali para o diretor? Eu prefiro deixar que o gestor se manifeste, porque a aluna não faz parte da minha turma, em especial de atendimento, e acredito que o gestor lá tenha subsídios maiores para esclarecimento dos senhores. Senhor Ismael, como que o Conselho avalia hoje o quadro de funcionário no que diz respeito a serventes, oficiais de escola? É suficiente hoje essa quantidade para atender a demanda? Olha, vereador, eu entendo que a prefeitura tem que trabalhar sempre no limite. Como eu falei para o senhor, ou para a comissão agora, os gastos, quando a gente fala gasto, é com tudo, com o pessoal, com compra de material e tudo mais,
Tem que ser, tem que ter uma organização e planejamento no limite, sempre deixando uma folga. E eu entendo que existem escolas com algumas carências, mas esse trabalho no limite se faz necessário para a administração também não sobrecarregar. Que a lei de responsabilidade fiscal, ela é fato. O gestor, ele tem que estar ciente dessa lei. E aí, a secretaria, as escolas têm que fazer os seus devidos ajustes para que esse funcionamento seja contento. Continuando nessa linha otimizar os gastos públicos e fazer uma gestão eficiente, o Conselho considera que hoje as escolas e a Secretaria como um todo, elas dispõem de ferramentas que dão a tranquilidade de que esses recursos estão sendo bem gastos. Por exemplo, a gente sabe que pelo que a gente conversou aqui hoje, departamento de licitações e compras, ele é desvinculado da secretaria. O almoxarifado é desvinculado da secretaria. O conselho tem esses entraves na transparência de fiscalização desses recursos. Dá a impressão de que a secretaria não tem, então, controle dos gastos, à medida em que, aí eu venho a minha pergunta, as escolas e a secretaria, elas têm os instrumentos, por exemplo, de ter a certeza do que foi adquirido na compra é o que foi entregue às escolas? As escolas têm esse controle, a secretaria tem esse controle? O conselho consegue visualizar esses instrumentos de controle da rigidez nas compras, no almoxarifado e na utilização dos recursos da secretaria? A secretaria, eu acredito que tenha controle dessa situação. O que não poderia ocorrer é isso que eu coloquei, o senhor contou no tempo. A distância entre o almoxarifado e o departamento de compra da secretaria, isso não pode ocorrer. Não, eu acho que a secretaria, e essa foi durante os 30 dias que eu fiquei lá, era uma tentativa minha de colocar uma secretaria num prédio ou tentar organizar uma situação melhor para que a secretaria tivesse um almoxarifado próprio. Porque as escolas, elas, os senhores visitaram, a estrutura física da escola, das escolas nossas é um pouquinho bem anos 70. E há uma necessidade. Então nós não temos espaço físico para depósito, para almoxarifado individual das escolas. Eu acho que esse talvez seja um pecado da Secretaria. A Secretaria de Educação tinha que ter um espaço dela, próprio dela, para ela ter esse controle maior de material que ela adquire. Porque um dos problemas que houve nessa entrega foi isso. A secretaria não tem um espaço físico que comporte uma grande compra. Então, o que acontece? Muitas vezes, ao receber essa mercadoria, já despacha-se automaticamente para a escola. E talvez, aí sim, ter um controle. Então, eu acho que a secretaria tinha que ter, sim, um espaço mais condizente para ter um depósito próprio da Secretaria de Educação para ter um controle. Com relação às escolas, eu acredito que os diretores façam malabarismos para que sobrevivam com a situação. Nós trabalhamos na escola, o diretor tem que apanhar tudo, pedagógico, contabilidade e tudo mais. Então, eu acredito que os gestores, na situação que têm, eles têm controle, sim. Acho
tem um controle até muito maior de regra de contabilidade. Eu acho que eles se descabelam preocupando-se com tudo isso. A única coisa que a Secretaria, não digo que pegue, mas é uma falha, é essa situação. A distância do Departamento de Compras à Secretaria, eu entendo que ela deveria vir ali mesmo, dentro do seu órgão, e um espaço para ter esse recolhimento. Imagina os senhores aqui no Departamento de Compra, foi comprado aí mais de 200 jogos de carteiras. Que espaço que a Secretaria tem para recolher essas 200 carteiras? Se ela levar para a escola, as escolas já têm carteiras. Vai colocar uma carteira em cima da outra? Vai fazer como foi feito em algumas administrações passadas, colocado no pátio para estufar e se perder? Então, essa situação é que foge ao controle da Secretaria essa organização de logística. Eu só me pedia... Pode continuar, doutor? A aquisição dessas carteiras, elas são para substituição de carteiras antigas ou novas salas que surgirão? Não, são substituições. Muitas escolas tinham seu mobiliário há mais de 10 anos. Bem mais de 10 anos. Então, acontece de tempos em tempos uma padronização diferenciada desse mobiliário, pela questão anatômica e tudo mais, né, de qualidade de material, da durabilidade em si desse material. Então, essa aquisição foi feita para substituição. O Conselho tem acompanhado todas as licitações da Secretaria de Educação? Não acompanha a licitação em si. O que acontece é isso daqui. Quando tem-se uma compra, ou acontece um processo de licitação, o Conselho requer os empenhos, as notas, para verificar o material que foi entregue, solicita também pedido de onde está sendo encaminhado, qual o seu destino, para termos conhecimento e controle dessa distribuição. Senhor Ismael, agora eu vou deixar aberto o senhor fazer suas considerações finais, porém o senhor aguarde que vai ser imprimido o documento, o senhor irá ler, se tiver de acordo assinar, e da sua parte como presidente, se a gente precisar, a gente ainda convocará o senhor para que possa nos ajudar a esclarecer algumas coisas. Então fica à vontade o senhor fazer as suas considerações finais. Senhor Ismael, antes das considerações finais, queria parabenizar o senhor que esse conselho sirva de exemplo para outros conselhos também e que possa ter êxito nessa caminhada. Nós estamos aqui para contribuir e colaborar com a transparência dos trabalhos. Então, mais uma vez, quero parabenizar todo o conselho em nome da sua pessoa. Obrigado à comissão e o conselho na pessoa. A minha pessoa como presidente está disponível para qualquer esclarecimento. Acredito que, como foi falado aqui pelo vereador Pedro Ângelo, isso é um engrandecimento. A gente tem que visualizar que essas comissões ou os conselhos e suas atuações fazem com que haja um aumento do processo de cidadania. Sem dúvida, vereador Gilmar, gostaria que todos os conselhos se preocupassem primeiramente com o que está acontecendo no seu setor. Vejo que muitos têm a preocupação, talvez não tenha a disponibilidade, né, para atuar tanto. Também entendo que
gostaria de até deixar uma situação bem clara. Os funcionários têm que procurar entender que eles têm direitos e deveres. Quando a gente bate muito pesado no fundo de garantia, é porque esse é o direito do trabalhador. Eu, particularmente, tive um grande problema dentro da minha família nessa situação de depósito de fundo de garantia. Durante os 30 dias que eu fui lá, uma das brigas enormes era essa. A gente poderia fazer muita coisa e deixar de fazer muita coisa também, que faz parte do processo de administração, mas a vida do funcionário ia ser mantida impecável. Porque a pessoa trabalha 30 dias é para ganhar seu salário. A pessoa tem um trabalho de 30 anos, em poucos anos, é para se aposentar dignamente. Então, essa é uma situação que eu, pessoalmente, vou sempre perseguir para que haja essa situação de favorecimento do funcionário na sua vida profissional. Parabenizo a todos os vereadores, em especial essa comissão. Gostaria que tivesse êxito na fiscalização, no controle mesmo dos gastos públicos, na verificação se houver irregularidades. E os senhores têm um bom trabalho. O Conselho Municipal de Educação está acessível aos senhores. A população esteja também ciente que nós estamos acompanhando e acompanhando os senhores. Toda terceira, quarta-feira tem reunião do Conselho para as verificações. Não é só investigação, é proposição de ideias, proposição de coisas interessantes à educação. Obrigado pela atenção dos senhores. Senhor Ismael, antes de encerrar, eu gostaria de solicitar ao senhor o livro Ato dos Ofícios, que o senhor disse que está à disposição, e a última ata da reunião onde foi tratada do FGTS. Por favor. Senhor presidente, não foi na ata, eu enviei um ofício à secretaria requerendo esses guias. Então, durante a reunião de ontem, eu apresentei à secretaria mais um ofício requerendo as guias de pagamento do fundo de garantia, mas está disponível ao senhor. Obrigado, vereador Pedro, por suas considerações finais também, e logo estaremos encerrados. Quero agradecer ao presidente do Conselho Municipal de Educação, professor Ismael, mais uma vez aqui reafirmar o nosso compromisso de conduzir esses trabalhos com maior responsabilidade, para que façamos jus a essa postura do Conselho e que também nós possamos contribuir com o aumento dessa consciência cidadã, participativa, ativa, corajosa, que quem ganha com isso é a nossa cidade, é o nosso município e a gestão dos recursos da população. Obrigado, professor Gilmar. Vereador Gilmar. Mais uma vez quero agradecer todo o jurídico da Câmara, os funcionários que têm colaborado com o nosso trabalho, que nós possamos continuar firme nessa luta. Obrigado. Também da minha parte, só agradecimento à doutora Edlane, Deide, a Mariana e todos aqueles que participam conosco nessa luta de mostrar o nosso trabalho nessa comissão. Agradecer também a Deusalane, agradecer a Ivone, o Adílio, dona Dina, que se preocupa muito, e o Guto, só pedir ao Guto, em momento algum, que estivesse presente aqui, expor qualquer funcionário que seja. Isso aí eu vou. Até o início, desde o início de hoje até o final, eu gostaria que você sempre respeitasse os nossos servidores. Ismael, muito obrigado e se precisar, queremos contar com você. Muito obrigado.